Well, I'm not an expert. I'm not an authority. I'm someone who has been a murderer for almost 20 years. Why did you actually kill the girls? My frustration, my inability to communicate socially, sexually. I wasn't impotent, but emotionally I was impotent. I was scared to death of failing in male-female relationships. I knew absolutely nothing about that whole area. Even if just sitting down and talking with the young lady. Esse é Edmund Kemper. Ele tem 2 metros e 5 centímetros de altura e já chegou a pesar aproximadamente 140 quilos. Também conhecido como Grande Ed e Titã Louco, entre outros apelidos, Edmund foi o serial killer responsável pelo assassinato de ao menos 8 pessoas, incluindo a própria mãe. Incrivelmente inteligente e com o sonho de ser policial, o Grande Ed procurou mulheres inocentes nas quais pudesse descontar a raiva que sentia da própria mãe. Aproveitando-se de estudantes que precisavam de carona, Edmund permitiu que cada uma daquelas moças entrasse em seu carro para uma viagem que as levaria até o próprio túmulo. Edmund Emil Kemper III nasceu no dia 18 de dezembro de 48, na Califórnia, Estados Unidos. Ele era o filho do meio e único menino do casal Clarner Elizabeth Kemper e Edmund Emil Kemper Jr. Seu pai era um veterano da Segunda Guerra Mundial, participando de testes com armas nucleares antes de retornar para a Califórnia, onde trabalhou como eletricista. Trabalho esse que não parecia agradar sua esposa por algum motivo. O pai de Ed descreveu o casamento com Clarnell como mais difícil do que uma missão suicida em sua época do exército, o que pode nos dar uma ideia de como era o comportamento e personalidade da mulher. Ed nasceu pesando 5,9 quilos e aos 4 anos de idade já era muito mais alto do que todos os seus colegas. Aquele gigante em crescimento exibiu logo cedo comportamento antissocial, cometendo crueldade com animais e torturando insetos. O primeiro sinal de um serial killer. Aos 10 anos de idade, Ed enterrou um gato vivo, para depois desenterrá-lo, arrancar sua cabeça e colocar em uma estaca. Mais tarde, ele disse ter sentido prazer em mentir para os pais sobre ter assassinado aquele gato, que infelizmente não seria o único. Aos 13 anos, Ed matou o gato da família pelo fato do animal parecer ser mais próximo de sua irmã. Aqui já podemos observar uma resposta negativa à rejeição, que perseguiria Ed pelo resto de sua vida. Algumas partes desse animal morto foram escondidas em seu guarda-roupa, até serem encontrados por sua mãe mais tarde. Edmund também gostava de realizar rituais com as bonecas de suas irmãs, arrancando suas cabeças e mãos. Ele ainda disse mais tarde que nessa mesma época fugia de casa para espiar sua professora pela janela. Atraído desde cedo pela morte, dor e agora curioso sobre o corpo feminino, Ed tinha 2 brincadeiras favoritas, se é que podemos chamar assim. Ele se sentava em uma cadeira e pedia para uma de suas irmãs ativar uma alavanca imaginária. Ed então fingia que estava em uma cadeira elétrica ou câmara de gás, jogando-se no chão e se debatendo, fingindo estar sendo executado. Apesar das brincadeiras que fazia, Ed passou muito perto da morte em 2 ocasiões. Em uma delas, sua irmã mais velha tentou empurrá-lo no trilho do trem, mas não teve sucesso. Na outra vez, Ed foi puxado para o fundo da piscina pela mesma irmã, quase morrendo afogado. Esses eventos descrevem bem o tipo de tratamento que o garoto recebia da própria família, com exceção do pai. Ed tinha uma grande admiração por seu pai, criando com ele a mais saudável de suas relações. Infelizmente para o garoto, isso não duraria muito tempo. Seus pais se separaram em 57, realizando o divórcio em 61. Por conta dessa separação, Ed foi levado para Montana, onde seria criado por sua mãe. Grande parte das informações que temos hoje sobre Clarnell vieram do próprio serial killer. Então, é possível que, em certa medida, a imagem da mulher esteja contaminada pelo olhar rancoroso de Ed. Entretanto, para o bem deste vídeo, trataremos todos os eventos descritos como verdadeiros. Clarnell foi descrita como uma mãe neurótica e alcoólatra, que frequentemente agredia e humilhava Ed, tanto físico como psicologicamente. Por vezes, a mulher trancava seu filho para dormir no porão, dizendo que tinha medo do que ele podia fazer com as próprias irmãs. Edmund virou noites naquele porão, onde disputava a escuridão com diversos ratos e insetos. Ali também, ele alimentou o ódio que tinha da própria mãe. Aos 15 anos de idade, Ed já tinha 1,93 m de altura, sendo ridicularizado por sua mãe por conta disso. Clarnell dizia que seu filho jamais arrumaria uma mulher e, diferente de como era com as filhas, se negava a demonstrar carinho por Ed, com medo de que ele se tornasse homossexual. Todo esse tratamento terrível e abominável que deu ao filho criou um cenário bastante tóxico para o serial killer já em crescimento. A mulher ainda passou por outros 2 divórcios, sempre colocando a culpa em seu filho para o fracasso desses relacionamentos. Hoje, acredita-se que Clarnell sofria com transtorno de personalidade borderline por conta de suas instáveis relações interpessoais, comportamento perigoso e fortes reações emocionais.
Aos 14 anos, o já traumatizado Edmund cansou de sofrer nas mãos de sua mãe e fugiu para a Califórnia à procura da única pessoa que parecia se conectar com ele, seu pai. Ele descobriu que seu pai havia se casado novamente e morou com eles por um tempo, até ser enviado para morar com seus avós paternos. Nesse ponto, outra versão da história diz que o pai de Ed o mandou de volta para a casa da mãe e de lá ele teria sido enviado para morar com os avós paternos. Seja como for, o garoto agora vivia em uma casa bastante isolada da civilização. Aquele era um rancho próximo a North Fork, na entrada 224. Ed odiou o lugar e também não conseguiu uma boa relação com os idosos. Ele chegou a receber um rifle de caça que foi utilizado para disparar sem necessidade contra animais que não seriam consumidos ou não ofereciam nenhum perigo. Por conta disso, a arma foi retirada do garoto, gerando mais brigas entre os três. E após tantos anos segurando sua fúria, ele não suportaria mais. No dia 27 de agosto de 64, o Edmund, de 15 anos de idade, estava sentado à mesa com sua avó, Maud Matilda Kemper, quando deram início a mais uma discussão. Ed levantou-se furioso e foi em direção ao rifle, que havia sido retirado dele. Com a arma já preparada, ele voltou à cozinha e disparou contra a idosa, atingindo a mulher na cabeça. Maud foi alvejada mais duas vezes nas costas e faleceu no local. Algumas fontes ainda dizem que houve perfurações de faca no corpo após a morte. O avô de Ed não estava em casa naquele momento, mas não demoraria muito para chegar. Assim que o idoso saiu do carro e caminhou para casa, Ed voltou seu rifle contra o próprio avô, baleando o idoso que faleceu instantaneamente. Com seus primeiros dois assassinatos já cometidos, ainda aos 15 anos de idade, Ed ligou para a própria mãe, contando o que havia feito. O mais lógico talvez fosse que ele ligasse para o próprio pai, uma vez que tinha um melhor relacionamento com ele. Entretanto, é possível que Ed não quisesse desapontar seu herói, ainda que eventualmente soubesse da morte dos pais. Isso também pode ter sido uma forma de Ed estar dividindo a culpa pelos crimes com sua mãe, que ele julgava responsável por seu comportamento. Mas são apenas suposições. Clarnell então orientou Ed que ligasse para a polícia e confessasse seus crimes, parecendo indiferente ao fato dos pais de seu ex-marido estarem mortos. A polícia chegou ao local e Edmund foi preso. Em seu interrogatório, ele disse que apenas queria saber como era o sentimento de matar a própria avó. Ainda que não fosse sua avó materna, aquele já era um dos preparativos para o que faria no futuro. Para a morte de seu avô, Ed disse que não queria que ele descobrisse que sua mulher estava morta. O garoto foi encaminhado ao Hospital Estadual de Segurança Máxima, Atascadero, onde foi diagnosticado com esquizofrenia paranoide. Esse diagnóstico foi questionado por alguns dos psiquiatras da unidade, que reportaram que Edmund não apresentava alucinações ou pensamentos bizarros. Eles também observaram que o resultado do teste de QI de Ed teve um resultado de 136, aparecendo acima da maioria das pessoas. Dentro da unidade, Edmund foi um preso modelo, exibindo um comportamento exemplar. Ele foi capaz de criar amizades com os psiquiatras, aprendendo muito com eles sobre testes psicológicos e alguns aspectos de sua ligação com o sistema penitenciário. Ed chegou a ajudar na aplicação de testes psicológicos, misturando-se facilmente ao corpo de funcionários. Ele passou por uma nova avaliação psicológica, recebendo o diagnóstico de traços de distúrbio de personalidade do tipo passivo-agressivo. Ele também refez seu teste de QI, que apresentou uma nova marca de 145 pontos. Não é comum que o teste de QI seja aplicado duas vezes na mesma pessoa, ainda mais em um curto espaço de tempo. É possível que, por conta de seu alto resultado, os especialistas optaram por refazer o teste para descartar possíveis erros. Edmund já havia aplicado aquele teste em outros presos, e seu novo resultado, ainda mais alto, possivelmente está contaminado por respostas que Ed possa ter decorado, elevando ainda mais seu resultado. Uma característica que pode ser observada na grande maioria dos assassinos em série é a arte da manipulação. Eles são mestres em ler pessoas e analisar reações, aprendendo quais botões apertar em cada situação. Edmund Kemper não era uma exceção. No dia 8 de dezembro de 69, aos 21 anos, Edmund recebeu liberdade condicional, deixando o instituto pela porta da frente. Contra todas as recomendações dos psiquiatras do hospital, Ed foi solto desde que voltasse a morar com sua mãe, que seria responsável pelo homem. Morando na Califórnia, Clarnell já havia passado pelos outros dois divórcios e trabalhava como assistente administrativa na Universidade da Califórnia. No dia 29 de novembro de 72, Edmund foi capaz de convencer os psicólogos de que era um homem reformado, que não apresentava mais nenhum perigo à sociedade. Seu histórico criminal foi expurgado de sua ficha, junto com uma carta do hospital que lhe concedia a liberdade completa, dizendo acreditar em seu potencial. Ed fez amizades com alguns policiais da cidade, chegando a tentar uma vaga na corporação. Porém, ele era alto demais, passando do limite aceitável para um agente da polícia. Ed participava da comunidade da universidade na qual sua mãe trabalhava, como parte de seu acordo para a liberdade condicional. Ele então passou por diversos empregos até conseguir o dinheiro necessário para sair de casa. A relação entre Ed e sua mãe nunca esteve tão tóxica como agora. Eles discutiam diariamente, com muitas dessas brigas sendo ouvidas pelos vizinhos. Mesmo fora de casa,
Dividindo a residência com um colega, Ed ainda recebia muitas ligações e visitas inesperadas de sua mãe, o que pode ser visto como provocação por parte da mulher, que estava temporariamente livre de seu filho. Esse medo de abandono também ajuda na teoria de que ela sofresse com um transtorno de personalidade borderline. A situação financeira de Ed era terrível e, eventualmente, ele parou de arcar com sua parte do aluguel, voltando mais uma vez para a casa de sua mãe. No ano seguinte, Ed conseguiu adquirir uma moto, mas acabou se envolvendo em um acidente, responsável por um grave ferimento em seu braço. Ele recebeu 15 mil dólares de indenização do outro motorista e comprou um Ford Galaxy 1969. Nessa mesma época, ele notou uma grande quantidade de garotas pedindo carona na estrada. Foi então que sua mente de serial killer despertou, fazendo com que o gigante guardasse em seu carro sacos plásticos, facas, cobertas e algemas. Edmund queria realizar suas fantasias perversas, mas uma parte dele ainda conseguia se segurar. Segundo Ed, ele deu carona para aproximadamente 150 pessoas, com um processo para ficar mais à vontade dentro do carro com um estranho. Ao mesmo tempo, ele ganhava mais confiança e vontade para fazer sua primeira vítima. E no dia 7 de maio de 79, ele já estava pronto. Edmund estava dirigindo pela estrada quando avistou Mary Ann Peace e Anita Mary Lucessa, ambas estudantes de 18 anos. Oferecendo uma carona até a Universidade de Stanford, Ed permitiu que as moças entrassem no carro. No meio do caminho, ele desviou a rota, entrando em um lugar isolado e cercado por árvores. Quando as jovens perceberam que ele ia pelo caminho errado, já era tarde demais. O assassino de mais de 2 metros não teve problemas para render as estudantes. Mary foi algemada enquanto Anita foi colocada dentro do porta-malas. Ainda que desesperadas, nenhuma delas tentou medir forças com Edmund. O pânico nos olhos de Mary refletiam nos óculos do gigante, que pediu desculpas após esfregar as costas de sua mão no seio da jovem. Com golpes de faca e estrangulamento, Mary foi assassinada pelo serial killer. Em seguida, ele abriu o porta-malas e repetiu o processo com Anita. Ambos os corpos foram escondidos no carro, que agora voltava para o novo apartamento de Ed, que dividia com outro colega. No caminho, ele foi parado por um policial por conta de uma lanterna quebrada. Infelizmente, o agente não abriu o porta-malas, onde encontraria ambos os corpos das jovens assassinadas. Ed voltou para o apartamento e carregou os corpos para dentro. Enquanto seu colega ainda não chegava, ele tirou fotos de suas vítimas e se forçou em seus corpos, antes de desmembrá-los. Os corpos das jovens foram colocados em sacos plásticos e abandonados em uma montanha próxima. Ed permaneceu mais algum tempo com a cabeça de Anita, utilizando-a em atos sexuais, antes de jogá-la em uma ravina. Edmund havia finalmente realizado sua fantasia macabra, juntando as únicas coisas que conhecia: morte, dor e humilhação. Infelizmente, pagou com a vida de alunas inocentes que nada puderam fazer para se defender. No dia 14 de setembro de 72, Edmund deu carona para sua próxima vítima, a estudante de dança, Aiko, de 15 anos de idade. Usando a mesma estratégia, Ed dirigiu até um lugar isolado, dessa vez revelando um revólver para render sua vítima. Não fica muito claro como, mas ele ainda se trancou para fora do carro, dependendo de Aiko para que a porta fosse aberta novamente. A garota foi estrangulada, assassinada e abusada pelo homem de mais de 2 metros de altura. Com o corpo de sua nova vítima ainda no porta-malas, Edmund parou para beber em um bar. Antes de seguir viagem, ele ainda abriu o porta-malas para, segundo ele, admirar sua arte. O corpo do estudante foi levado ao apartamento de Ed para passar pelo mesmo processo de humilhação e desmembramento, com seus restos mortais abandonados, junto a outras vítimas. O modus operandi de Edmund Kemper estava criado. Ele dirigia pela estrada, escolhendo sua vítima como alguém que escolhe batatas em um mercado. Sua escolha era sempre por mulheres jovens, precisando de carona para a faculdade ou colégio, o que mais tarde lhe rendeu apelidos dados pela mídia como Co-Ed Killer e Co-Ed Butcher. Ele também foi chamado de O Ogro dos Apartamentos, Titã Louco e Grande Ed. Com sua vítima já dentro do carro, Ed dirigia para um lugar isolado. A mulher era rendida, assassinada e abusada antes de ser levada para seu apartamento para ser abusada novamente e esquartejada. Seus restos eram jogados junto aos outros, perto de uma montanha não longe dali. Entre os anos de 72 e 73, Edmund assassinou 6 mulheres utilizando esse método cruel e terrível. Todo esse reinado de terror fez nascer um pânico em estudantes que agora evitavam perder carona enquanto a polícia corria atrás do serial killer. A Universidade da Califórnia adotou um sistema de adesivos, dizendo aos alunos para que aceitassem carona apenas de carros que tivessem essa identificação, criando assim algum tipo de filtro ou sensação de segurança. O problema é que a mãe de Ed trabalhava nessa universidade, fazendo com que o serial killer conseguisse acesso a um desses adesivos. É possível que algumas de suas vítimas tenham entrado no carro justamente por ver o adesivo da universidade, o que torna tudo isso ainda mais perturbador. Infelizmente, todas aquelas vidas inocentes foram apenas a preparação para algo maior. Algo que Ed já queria ter feito há muito tempo.
Assassinar aquelas jovens pode ter sido uma tentativa de suprir a vontade que tinha de tirar a vida de Clarnell. E se esse fosse o caso, não havia funcionado. Nessa época, Edmund já estava novamente morando com a própria mãe. No dia 20 de abril de 73, após chegar de uma festa, Clarnell acordou Edmund ao entrar em casa. Após se arrumar, a mulher foi para o quarto, e o grande Ed a seguiu. A cabeça de Clarnell foi decapitada para que Ed a utilizasse em atos sexuais. Em seguida, foi colocada em uma prateleira para servir de alvo. Ed passou aproximadamente uma hora gritando e lançando dardos na cabeça da própria mãe, provavelmente colocando para fora todas as ofensas engasgadas em sua garganta durante tantos anos. Em seguida, ele esmagou a face da mulher, arrancando sua língua para jogá-la no triturador de lixo. Quando esse triturador parou, incapaz de continuar cortando, Edmund disse para si mesmo que não esperava menos de alguém que gritou contra ele durante toda uma vida. Enquanto Clarnell pode ter sido uma mãe terrível e cruel, Edmund não se tornou muito diferente. Após o assassinato de Clarnell, Edmund escondeu seu corpo em um armário e saiu para beber em um bar. Ao retornar à residência, ele ligou para a melhor amiga de sua mãe, Sarah Taylor Hallett, de 59 anos, convidando a mulher para um jantar em sua casa. Assim que a mulher chegou, o gigante a agarrou, assassinando Sarah por estrangulamento. Escondendo seu corpo em outro armário, Ed tinha um plano. A quem perguntasse, ele diria que sua mãe havia viajado com sua melhor amiga. Esse seria o álibi do gigante, que já dirigia para o Colorado. No meio do caminho, entretanto, Edmund cedeu à pressão. Algo falou mais alto na mente do serial killer, que encostou o carro e ligou para a polícia. Edmund sabia que eventualmente seria pego, e precisou ligar para mais de uma delegacia para que acreditassem nele. Quando finalmente aconteceu, a polícia foi ao seu encontro e Ed foi preso. Após todas as confissões e evidências, a única opção de sua defesa era uma apelação para a inocência em razão de insanidade, o que seria bastante difícil visto o planejamento e preparação para cada um de seus crimes. Edmund ainda tentou contra a própria vida duas vezes enquanto permanecia em custódia. Ele confessou atos de canibalismo, admitindo ter comido parte das pernas de suas vítimas. Agora, com todos os crimes já cometidos, é possível que Edmund esteja realmente arrependido do que fez. Infelizmente, isso não vai trazer de volta a vida das alunas brutalmente assassinadas. Após uma nova avaliação psicológica, o serial killer foi tido como são, podendo responder por seus crimes normalmente. Edmund Emil Kemper III foi julgado culpado por 8 assassinatos em primeiro grau, sendo condenado a 8 prisões perpétuas que devem ser cumpridas de maneira simultânea. Dentro da prisão, ficando no mesmo bloco de outros criminosos famosos como Charles Manson, Edmund tornou-se um preso modelo, como da outra vez. Ele já tem mais de 5 mil horas de livros narrados para pessoas com necessidades especiais, além de ter ajudado muitos escritores a publicarem livros sobre sua história. Apesar de ser elegível de tempos em tempos para a possibilidade de uma liberdade condicional, todos os seus pedidos foram negados. A partir de 85, Edmund optou por não participar de suas audiências para a liberdade condicional, dizendo que a sociedade ainda não está pronta para alguém como ele. Ed estará elegível novamente para uma audiência de liberdade condicional no ano de 2024. Mas a verdade é que, muito provavelmente, ele nunca mais seja devolvido à sociedade. E ao abrir mão de participar das audiências, o próprio Ed já parece ter percebido isso. Hoje, com 74 anos de idade, Edmund Kemper permanece encarcerado na prisão médica estadual da Califórnia.